pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vem Pra Roça com a Lu. Acabei de chegar agora aqui no sítio, até fiz um trechinho aí, vocês viram no início, fiz um trechinho da estrada, das vagens lá na cidade, como é que tá, a estrada com um pouco de barro, um pouco de água, enfim, muita chuva por aqui. Desde o início da semana, acho que na segunda ou na terça-feira, começou a chover e só hoje que deu uma aliviada. Tava chovendo direto no mato, só crescendo. E aí por aqui tá tudo certo, apesar de muita água. As minhas suculentas daqui estão boas, mas lá da cidade já tá começando a fungar. Já tem algumas lá que estão com as folhinhas com fungo. Enfim, excesso de umidade. Mas a gente vai levando. E agora eu vou aqui mostrar para vocês como é que tá o meu pezinho de castanha. Esse foi durante os dias do Natal, eu vim aqui, eu vi que ele já tinha florescido, já tava com os ouricinhos. Esse ano é o terceiro ano que ele floresce. Ele já cresceu, tá maiorzinho, olha, ó. Já dá pra gente ver ele assim, ó. Tô precisando roçar em volta aqui, que tá muito grande, ó, braquiária cresceu aqui. Então ele já cresceu, esse ano ele deu mais. O ano passado acho que deram poucos ouriços, escapou uma castanha só. Mas esse ano eu acredito que eu já vou conseguir pegar mais algumas. Olha só como ele já tá grande. Olha, já teve alguns bichinhos que comeu aqui as folhas. Não sei se foi a formiga, mas a gente teve uma chuva de granizo também. Eu não sei se foi a chuva de granizo que acabou estragando um pouco as folhas. Mas ele tá bonitinho. Olha só, gente, como é que tá esse ouricinho, ó. Vou colocar minha mão aqui para vocês verem o tamanho. Então tem vários, em vários galhos, ó, tem esses ouriços. Esse aqui do meio também tá, acho que não vai dar para ver direito por conta da claridade. Ali no meio também tem, deixa eu passar pro lado de cá. Então esse ano eu acredito que a gente vai ter mais castanhas, porque é o terceiro ano. Nesse galho aqui tem também, nesse outro aqui em cima, olha só que bonitinho. Ali dá para ver os outros maiores. Então tem... saíram bastante ouricinhos já. Eu acredito que esse ano vai dar mais. Eu vou conseguir mais de uma castanha. Porque ano passado só uma. Deram acho que uns 3 ouriços, mas caíram. E só uma castanha vingou. A gente comprou um outro pé, porque falaram que é bom ter 2 pés. Nós plantamos ali embaixo. Só que o que aconteceu? Acumulou água no pé e aí morreu. Então agora a gente vai ter que comprar outra muda novamente e plantar. E já está começando a chover, gente. Olha lá. Já tá pingando e lá no, na mata já tem. Olha só que bonitinho. Então esse ano ele tá cheio de castanha, cheio de ouricinhos. Olha só que bonito. O pé já cresceu bastante. É o terceiro ano, como eu falei. Então espero que esse ano eu consiga colher mais algumas. Além daquela uma só que deu ano passado. Mesmo sendo um pé só, ele tá produzindo. Então acredito que esse ano vai ter mais. Olha a chuvinha, gente. Acho que eu vou ter que parar de filmar, porque senão eu vou molhar o celular. Mas era isso que eu queria mostrar para vocês, como tá bonito aqui o nosso pé de castanha. E conforme os ouriços forem crescendo, que eles ainda estão miudinhos, eu vou mostrando para vocês. Olha só a chuvinha. Tive que sair correndo, gente, lá de onde estava a castanha, porque olha a chuva lá como é que tá. Eu tô aqui embaixo do pinus, ó. Aí aqui no... não pega muita chuva. Ela tá fininha, mas olha só. Já branqueou ali na mata todinha. Olha só como é que tá. E aqui tá assim, chovendo, chovendo direto. Por isso que vocês viram lá no início aquela imagem lá das vagens. É, o rio transbordou. As vagens estão já cheinhas, lotadas de água. Isso é bom, porque uns anos atrás nós não tivemos esse transbordamento do rio, né? Sinal que tinha pouca água. Então, graças a Deus, esse ano, ano passado, voltou a ter as enchentes tradicionais que a gente tem aqui no nosso município, nessa época do ano. Isso é bom. A água faz bem, né? As plantas, a gente, tudo precisa de água. Se não tiver água, a gente não vive. Então, a gente não pode reclamar. Às vezes dá alguns prejuízos, algumas coisas assim, mas, enfim, a gente vai levando. Então tá assim, ó, tudo verdinho, essa chuvinha maravilhosa, isso é muito bom, só tenho a agradecer. Então vou
encerrar o vídeo por aqui. Eu queria mostrar mais algumas coisas, só que como tá chovendo, agora não vai ter como. Fica para um próximo vídeo. Eu vou encerrar por aqui então. Agradecendo muito a todos, deixando um abração a todos que estão chegando aqui no canal, se inscrevendo, todos que deixam seu comentário. Não se esqueça de deixar aquele joinha, que me ajuda muito na divulgação dos vídeos. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo.